meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu vou trazer para vocês aqui tanto look incrível, look que a gente pode usar no trabalho, na vida real, para passear, com o título de, gente, looks com t-shirts para a gente arrasar no nosso dia a dia. Então é isso, se você caiu aqui de paraquedas e tu não me conhece, prazer, meu nome é Patrícia Kebs, eu falo de moda, de beleza e também de decoração. E eu trouxe hoje vários t-shirts incríveis em colaboração com a Ana Zê, a nova parceira aqui do canal. Gente, fiquem colados aqui comigo que vocês vão amar, tá bom? Roda a vinheta aí e vem comigo. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow. Vou começar esse vídeo lá no alto, porque essa combinação aqui é a que todo mundo ama. Gente, eu trouxe para vocês a Ana Zê, que é uma loja especializada só em t-shirts, gente. Tem t-shirt de tudo quanto é tipo. Eu trouxe uma de cada modelo. Tem cinco t-shirts aqui. Eu vou mostrar para vocês, com essas cinco t-shirts, várias maneiras da gente usar, sim, para o trabalho, para passear durante a semana, durante o final de semana, para viajar e tudo mais. Gente, fica colada. A primeira que eu trouxe é uma branquinha, mas não é uma branquinha daquelas básicas que a gente vê por aí, não. É uma branquinha com a golinha redondinha, tá? Quero frisar que todas essas t-shirts são em 100% algodão. Então o toque dela é totalmente diferente daquelas sintéticas. Gente, é muito te abraça. Sabe quando o tecido te abraça? É esse tecido. O caimento também é maravilhoso, o corte. Então, tô encantada com as t-shirts de lá. Essa aqui tem uma manguinha princesa, uma manguinha bufante. Para quem gosta de esconder o braço, que não gosta de deixar o braço muito à mostra, ela tem uma manguinha maravilhosa, tá vendo? Que ela vai quase aqui no cotovelo. O caimento dela, tô com o tamanho P. E ela é muito incrível, essa camisa, gente. Eu resolvi colocar ela com uma calça jeans, porque muitas meninas usam assim para trabalhar, bota uma camisa de short e uma calça jeans e vai trabalhar. Mas a gente pode ver que pode ser de uma maneira diferente, que você vai ficar arrumada e elegante ao mesmo tempo, acrescentando os acessórios certos e um calçado diferente. Aqui eu poderia botar também um tênisinho branco, tudo bem, mas eu resolvi botar uma espadrille com esse detalhe aqui, de crochêzinho, para ficar mais elegante se eu for trabalhar. E se tiver mais frio, pode botar um blazerzinho, um casaquinho, que você tá linda, maravilhosa. Ó, o look ficou assim. E eu vou agora pegar a outra t-shirt que eu tô apaixonada para mostrar para vocês. Nosso segundo look ficou incrível! Gente, essa t-shirt aqui é uma t-shirt que é deliciosa, assim, só passando a mão para vocês terem noção do tecido disso aqui, gente. Como eu falei, é 100% algodão e ela é muito, mas muito macia. E assim, ela tem escrita, então você certamente poderia pegar essa camiseta aqui e falar: ah, vou botar para malhar, vou botar para usar dentro de casa. Não! Olha o que a gente pode fazer com uma t-shirt. Essa aqui é na cor lima e ela vem escrito, tem umas escritas aqui, assim, bem alegre, né? Tanto na cor quanto na escrita. E eu resolvi colocar ela com uma calça de alfaiataria branca, porque eu acho que conversa muito branco com essa cor. E a gente pode trabalhar assim, gente. A gente pode trabalhar assim, bota os acessórios certos e botei um escarpão. Eu acho que funcionou demais. Para quem tem que usar com, não pode mais despojado, então bota esse escarpão, por isso que eu resolvi colocar. E aqui você pode acrescentar um blazer também off-white, vai ficar muito, muito legal. E eu amei essa composição de look, quero sair hoje para usar isso aqui, gente. Olha o look total. Você usaria, gente? Eu amei.
Vamos para o outro. Gente, eu tô encantada com esse look aqui todinho, gente. Eu quero ficar saindo todo dia pra usar esses looks todos. O básico, a gente pode botar com tudo. E eu vou mostrar com essa camiseta aqui dois tipos de looks para vocês, tá? Esse, aí vai ser grátis. Esse aqui, essa camiseta aqui é aquela canelada que eu falei para vocês, que é de golinha. E ela vem aqui com uma logo, mas é muito linda, ó. É um A lindo, bordado. E a manguinha dela, vocês vão ver no outro look, que vai ser só a camiseta, gente. Eu resolvi colocar com um short de alfaiataria e um blazer. E eles dois conversam, né? Que são verdes. E ficou muito, muito legal com essa camiseta canelada, mais golinha assim, alta. E botei uma botinha. E eu fiquei encantada com esse look, gente. Olha só que incrível esse look. Como uma camiseta básica vai para vários lugares, gente. Olha só. Eu quero que vocês vão voltando aí. É, qual o look que vocês mais gostaram? Qual a camiseta que vocês mais amaram? E vão lá, hein, gente? Na Nazê. Fala lá. Vim pela Pati, tá bom? Pati Cabes. Vamos pro próximo, que eu tô muito, muito apaixonada nessa marca, gente. Olha, gente, que look maravilhoso com essa camisa de assim, canelada, bordadinha. Gente, é muito linda. Eu não esqueci de vocês, hein, amigas que amam saia midi. Eu trouxe aqui um look para vocês com saia midi, mas lembre-se que pode ser com todas as camisetas aqui que eu mostrei para vocês. Eu trouxe com essa saia aqui que é de PU, tá? Nesse café com leite. Com a botinha. Ai, gente, eu tô encantada. Se colocar aqui uma jaquetinha branca também vai ficar linda. Eu amei este look aqui. O que que vocês acham, gente? Nos dias mais friozinhos, porque essa colinha aqui, ele esquenta, que tem uma flanelinha por dentro. E essa camisa também é muito, assim, gostosinha, que mais quentinha. E a manguinha dela também não é curta, tá vendo? Então serve para usar com short de alfaiataria, com calça, com a saia, com tudo que você quiser, gente. Qual que vocês mais gostaram? Com short ou com a saia midi e botinha? Aí vamos pro próximo que eu tô apaixonada, Ana Zê. Eu não vou largar mais vocês. Quinto look, não, eu queria fazer assim, gente. É isso. Quinto look é o estilo rock and roll. Eu quis fazer esse look aqui para vocês. Para quem vai para o Rock in Rio, gente, é uma inspiração para vocês irem para o Rock in Rio. Peguei essa t-shirt aqui nessa cor vibrante, linda, com essa onça aqui, escrito 1981, tá? E aí coloquei com uma calça de couro. É um look super confortável, que essa calça aqui também é muito confortável, essa camisa 100% algodão e um all-star. Tudo se conversa. O preto da All Star conversa com a calça. Essa linha vermelha aqui conversa com a camisa. Eu amei este look. Super usaria também para a vida, não só para o Rock in Rio, mas para a vida. Que quem ama a cor vibrante ama essas camisetas assim. E a manguinha dela, ela é mais justinha, mas tá certinha aqui, tá vendo? Adorei essas camisetas, gente. Tem uma mais linda do que a outra, gente. Vai lá na Nazê, arroba Nazê, que vocês vão ficar boquiabertas de tantas t-shirts lindas e incríveis. Olha só o detalhe dela. Olha o look todo, como é que ficou. Ai, gente, amando. Último look que eu trouxe, assim, essa camisa, que ela é extremamente linda e confortável, gente. Tem essa golinha canoa, veio nessa cor linda, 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 que na hora eu lembrei dessa calça aqui. Esse look é para quem tá, quer estar tá confortável, estilosa e elegante ao mesmo tempo. Gente, essa camisa aqui, essa camisetinha, tem essa manga com dois babados, mas são babados, não são babados enormes. São babados que caem aqui sobre o braço e eles ficam muito elegantes. Aí eu botei, deixei o colar e coloquei essa calça que fica um tom sobre tom. Eu coloquei um cinto aqui mais estilo praiano, né? Mais primavera, verão, que é esse de macramê.
e coloquei a mule para conversar com o cinto. Gente, pensa num conforto. É esse look inteiro. Então, se você quer conforto, praticidade, vai lá na Nazê e fala lá com a Ana, que você veio através aqui do canal da Patrícia Kebs, tá, gente? Eu amei tudo, fiquei muito feliz dessa nova parceria e muito obrigada a todas vocês que estão aqui comigo, tá, gente? Um enorme beijo, até o próximo vídeo. Tchau!